Okay, tell me your story. My name is Rafael. I am 14. I work in the trash. Se alguém abrir essa carteira, tem que morrer. É isso que eles querem. Sei de onde essa chave. Wherever there is corruption, injustice, there are dollars. O que eu vou fazer? Procurar o dinheiro? Are you hurt from the morns? Probably dead by now. Eu quero que você bote tudo aqui lá abaixo. Por que você tá fazendo isso? Because it's right. E não, ela vai fazer o plano. Vamos fazer uma revolução. Through all of that, why did they stick with it? Because it was right.